Recording in progress. Bom, pessoal, boa noite a todos. É uma alegria muito grande estarmos de volta presencialmente aqui na BDF, com a presença de vocês e os colegas que nos acompanham pelo vídeo. Uh, hoje trazemos aqui com os queridos Fernando Tonani, Thaís Meira, Gustavo Brigagão um tema muito instigante, muito novo, e como o Gustavo falou, vamos sair daqui cheios de dúvidas, né? Vamos ver se a gente consegue aí pensar juntos um pouquinho sobre essa realidade. É o nosso objetivo, obviamente, ainda não existe legislação, as questões são muito novas, é tentar entender um pouquinho mais como que essa nova realidade se apresenta, quais são os seus impactos na esfera tributária. Metaverso ganhou é, mais publicidade, vamos dizer assim, chamou muito mais atenção de todos desde que o Facebook mudou o nome da empresa para Meta, né, que vem do raiz grega do além de, né, o um novo universo. Mas é algo que já existe há alguns anos e de uma forma talvez não é, que não se apresentasse como o metaverso se apresenta hoje. O que, que eu quero dizer com isso? Já temos algumas experiências aí de anos, principalmente na parte de games, Fortnite, é, temos o Second Life, outras realidades virtuais com a presença de avatares, né, de interação. Mas me parece que não se apresentam exatamente como o metaverso que nós temos hoje, que nós temos uma mescla de tecnologia, realidade física, né, material e realidade virtual. Então me parece que o metaverso já nesses anos já está sofrendo algumas mudanças. Temos aí as NFTs, non-fungible tokens, né, que são os tokens que não são fungíveis, não são modificáveis. E a gente tem esse contexto que me parece que a gente tem um boom do metaverso que tende a aumentar, não só pela questão do Facebook, né, que é uma das grandes líderes de tecnologia que conta aí com investimento de mais de 50 milhões de dólares nesse novo cenário. Grandes empresas acreditando, Gucci fazendo desfile de moda no metaverso, McDonald's abrindo loja, claro, não para vender hambúrguer, ninguém vai comprar um hambúrguer, mas de repente, como um canal de venda para a pessoa receber um hambúrguer físico em casa, a mesma coisa, loja da Samsung, você vai lá, escolhe um celular e acaba fazendo a compra recebendo na sua casa. Então, me parece que a gente também vê aí o metaverso até como uma ferramenta de negócios muito grande, tá? e até eu ousaria dizer como mais um canal da nossa multicanalidade <laughs> e do omnichannel de relacionamento e interação. Vejo também um crescimento aí do, do metaverso, nesse sentido, e nas NFTs, como um desenvolvimento da economia e uma necessidade de interação do ser humano enquanto ser social. Está né, aí a pandemia da COVID, que trouxe um isolamento forçado muito grande e obrigou as pessoas a migrarem para eventos virtuais. Talvez a gente ainda faça uma, um evento como esse no Metaverso, né, com os nossos avatares aqui, a próxima apresentação. Então, acho que a gente tem todo esse contexto tanto de mudança social, cultural, dados, regulamentação, quanto os aspectos tributários, que são o que realmente nos chamam a atenção aqui, o nosso foco. Feita essa breve introdução, eu vou, desde logo, passar a palavra para o nosso convidado, que é o Dr. Fernando Tonani, que é mestre pela Leiden School, sócio do Machado Meyer, membro da IFA e da BDF. Obrigado pelo lugar, boa noite a todos que estão aqui, que estão nos acompanhando também pelo, pelas plataformas digitais. Obrigado pelo lugar ao convite na pessoa da doutora Fernanda, doutora Gustavo Brigagão. Obrigado, Thaís, também por compartilhar esse desafio aqui. E também é um prazer estar aqui presencialmente na sede da BDF no Rio, depois de tanto tempo com eventos virtuais. E, obviamente, o convite vem com um desafio, né? que é tratar de um assunto novo, que se desenvolve na maneira, de uma maneira muito rápida, conforme nós falamos. A gente tem que ter aqui um desafio de compreensão, como advogados, aplicadores da norma, com uma certa formalidade de compreensão de algo muito dinâmico e que não tem parâmetro legislativo no Brasil nem no exterior, que nos dê aqui um, um norteamento atual, né? É interessante que a gente está ter esse evento filmado no lugar, porque a gente vai poder revisitar esse evento daqui a alguns anos e, e perceber quais as perguntas que a gente vai compartilhar hoje que já estão respondidas e quais as perguntas que nós não fizemos porque acho que resposta nós não vamos ter é, então é, acho que esse vai ser o, o, o grande uso da nossa do, da gravação aqui hoje que é bom vamos ver o que mudou e o que a gente não conseguiu pensar ainda sobre esse assunto né e acho que toda a discussão é, sobre essa matéria traz um, um contexto aí um desafio de qualificação jurídica qualificação jurídica é para todos os fins não só jurídico tributários mas para o todo, para as relações que se desenvolvem no ambiente de plataformas digitais, no metaverso, ou dos, das transações que se desenvolvem com ativos, são chamados ativos digitais, e, e para se compreender até que ponto que essas relações, que não necessariamente nascem numa forma jurídica, mas interagem com partes e, e, que, e fazem nascer obrigações e direitos e obrigações no campo jurídico. Até que ponto que essas relações barram na figura de um contribuinte. É, é, de uma forma onerosa, que faça nascer uma transação onerosa com riqueza, que por, permita aí que a gente avalie se tem ou não tem capacidade contributiva de quaisquer tributos que consigamos pensar. Esse é o grande desafio. Acho que todo mundo aqui vai concordar que o avatar não é um contribuinte. É, mas, mas, em algum momento, essas transações vão esbarrar no contribuinte, quando houver aí trocas relacionadas. E a, a grande discussão que se coloca aqui, é, acho que não é a primeira vez que a gente vai ter um desafio de qualificação jurídica para fins tributários, né? Eu vou dar um exemplo. A gente já está acostumado a discutir a qualificação no Brasil de um trust no exterior. Qual que é a grande di diferença que eu vejo? Em relação ao trust no exterior, a gente tem uma regulamentação país de legislação anglo-saxã sobre a matéria. A gente consegue se apegar a conceitos que já existem e a farta a doutrina internacional e até nacional sobre o tema. Ainda que o Brasil não reconheça o instrumento, a gente consegue trabalhar para compreender o que é um trust lá fora, converter suas relações jurídicas, para partir disso ter uma qualificação. Para fins brasileiros, nos termos da LINDB, por exemplo, ou até pelo método de substituição, como o professor Schwerin já dizia há muitos anos, é, quando ele tratava da qualificação de uma partnership alemã no direito brasileiro. É, é, isso, se me engano, é um artigo publicado na Dialética, na extinta revista de Dialética de Direito Lutário, número 54, quer dizer, muito antigo. Então, o que que nós, qual que é a grande discussão que nós vamos ter hoje aqui? Nós não temos, nós não, não temos essa muleta, a gente não consegue olhar é, para essa legislação internacional, para a doutrina, porque é algo muito novo. Que, que seja do meu conhecimento, não há um país ainda que já tenha regulado. Essas atividades. Acho que teve uma tentativa nisso no Japão, mas ainda não temos aqui um exemplo e os projetos de lei existem no Brasil não, não alcançam a totalidade das relações. Então, acho que esse é um ponto aqui é, que a gente tem que colocar de início na discussão. É, não quero me estender nesse ponto mais, mas é, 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 é. E até uma questão jurídica, né? o avatar da Thaís ofender o avatar é, do Gustavo, nós vamos ter uma injúria? E é, qual a norma que se aplica, né? Sem pensar em, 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 em consequências jurídico tributária né? Então a gente tem que tentar encaixar é, a matéria de alguma forma. Para a começar esse desafio, a gente pensou aqui em trazer alguns conceitos uh, na, na tela. Para os que estão em casa, vão acompanhar a tela agora. Uh, uh, do que que a gente vai falar aqui? Até para separar um pouco o conceito do ativo digital vis-à-vis uh, -vis o metaverso, o ambiente, tendo uma diferença entre os dois. Obrigado. Uh, então, o primeiro conceito que eu acho que é importante ter é o que que é a tokenização de ativos, né? é um processo de representação de ativos reais por uma plataforma de blockchain por meio de tokens criptografados. A blockchain é uma associação de tecnologia que permite o registro de transações encadeadas em blocos criptografados. Isso gera a legitimidade, a testa a veracidade do registro. Então aqui você já tem uma questão que pode ter uma ampla, uma ampla utilização, não só no metaverso, não só no ativo digital. Você pode ter, por exemplo, o um processo de organização de documentos, planificação de documentos por uma autoridade pública. Token nada mais é, então, que uma unidade abstrata, né? registrada em blockchain, que por convenção pode representar um bem, uma utilidade, um direito, mas que não se substitui esse bem. São coisas diferentes. Eu já vou pontuar algumas coisas que eu, que eu acho que é relevante trazer na parte tributária. Tá? Na sequência, o que a gente tem aqui? O Utility Token. Tem diversos tipos de Token. O Utility Token, que é o mais usado, talvez o que mais, mais deva deve ser discutido aqui hoje, é um Token que é inscrito numa plataforma blockchain e, e ele representa. Uh, uh, serviços ou um produto, uma plataforma, uma plataforma digital. É importante que, se ele representa, por exemplo, um bem, ele não é o bem em si. Então, um token nunca vai ser um imóvel. É, isso vai ser importante, vai trazer alguns exemplos concretos. Mas ele ou representa ou pode representar o seu direito financeiro. A gente começa a perceber também a qualificação, da onde eu vou perceber riqueza a partir disso. O terceiro elemento que a gente selecionou aqui já é do próprio NFT já até procurou algumas fotos de NFT concretas, né? Mas o que, que é? Na verdade é um, um não fungible token, que é de uma, a partir de uma plataforma, um ativo digital que não pode ser substituído por outro. É uma unicidade. É, é, portanto, ele tem um protocolo de autenticidade que atribui, no, por meio da blockchain, uma autenticidade àquela obra. Por isso que NFT é muito usado, por exemplo, tá, para significar e para representar uma obra de arte num ativo digital. Tá, e ele é transacionado. Ele pode ser permutado, Pode ser objeto de permuta e pode ser transacionado a partir de blockchains, a partir de moedas digitais, como a Ethereum, como a Ether na plataforma Ethereum, como a Cardano, entre outras. Inclusive, é o NFT mais negociado no mundo das artes é na, na, via Ether na Ethereum. Né? E, em geral, você tem esses ativos objeto de leilão. Então, a precificação dele se dá nas plataformas online, mas a conclusão das transações se dá de forma bilateral. Ainda assim, numa plataforma. Depois a gente vai pensar como é que essa riqueza é percebida e traduzida. Para dólar, para real, para que a gente tenha um fato gerador tributário. Né? Então, temos aí os famosos NFTs que, que foram objeto de divulgação na mídia recentemente, é, em, que, em que esportistas investiram. São então, representação gráfica de uma imagem. É, uma delas é, é, é do Golden Yacht Club, que é do macaco. Tem várias versões do macaco. E é interessante porque essa plataforma que vai atribuindo preço a ele, vai atribuindo a interesse das pessoas sobre aquela plataforma. Eu, por exemplo, entrei antes dessa reunião hoje, diversas vezes nos últimos dias selecionei um desses itens, um macaco, não podia comprar porque o valor dele era um milhão duzentos mil dólares. Nos dias seguintes, esse valor foi crescendo, é, para um milhão e duzentos e e assim vai. Por quê? Porque aquela representação tinha, na sua formatação, elementos que as pessoas gostavam. O macaco estava sorrindo, não estava triste, aí vai. Então, é representação artística disso. E você tem outros, né? Um, um, um dos exemplos também seguintes são os fan tokens. O Que é isso? Então, a, os direitos de imagem de atletas ou de clubes ou de associações, aqui nós colocamos da NFL, por exemplo, a NBA também tem isso, que, primeiro, há uma sessão de um direito de imagem para que um laboratório produza uma experiência daquela imagem, seja de uma fotografia, seja de uma cena, via um NFT. Então, por exemplo, o gol de mão do Maradona, que poderia ser objeto de um NFT, e aquele detentor do direito de imagem teria que fazer uma sessão para que um laboratório produzisse o um NFT, e aquilo vai representar, de uma forma única, uma experiência um fan token e vai ser negociado e vai produzir riqueza na sua negociação. Então, aqui você já tem, já estou dando alguns exemplos que denotam riqueza transferida ou, ou ações jurídicas do mundo real que devam ser observadas, que devem observar as normas jurídicas e ações observadas no mundo virtual e, e em relação às quais nós vamos ter dúvidas. Mas um licenciamento de uma imagem por um artista para que se, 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 para um laboratório desenvolva um NFT e se for oneroso isso é um licenciamento. Ali eu tenho um Howard. E a gente pode pensar numa, numa figura de tributação que nós estamos mais acostumados. Para continuar, não vou entrar muito no detalhe desse, porque a minha colega Thaís vai, vai entrar em maior detalhe, mas a gente tem o um metaverso, que é uh, uh, basicamente um espaço virtual construído uh, com a integração na internet, para que as pessoas promovam a sua vivência, principalmente nesse mundo uh, de necessidade de sociabilização, não só física, né? Uh, e que possam ter suas representações nesse ambiente. E é aí que eu coloco o maior desafio, né? Quais são as relações jurídicas que se aplicam, e devem ser reguladas? Qual a legislação vai se aplicar sobre isso? isso? Isso é transnacional, né? Se eu tenho uma injúria, se eu tenho um ato é, que viola alguma norma, de que país que eu vou observar? E a riqueza também deve ser traduzida. E para acabar essa parte inicial, eu trago aqui também um exemplo interessante, que é o da tokenização de precatórios. E, e porque, de propósito também, tem, tem outros elementos, mas selecionamos esse por um motivo específico. O que é isso? É a tokenização. Para que se dê uma legitimidade para um precatório, precatório que nós estamos acostumados, para que ele possa ser objeto de negociação no mercado secundário, para que não precise olhar toda a sua cadeia. E a partir disso, o que eu tenho? Eu tenho um token que representa o direito econômico do precatório. Na sua formação original, o detentor do precatório vai receber o dinheiro quando liquidar o precatório. Mas a partir de uma relação que se constrói a partir da tokenização, ele entrega o dinheiro para o terceiro, aquele que comprou uh, uh, o token do precatório. E que será que isso é muito novo para a gente ou se assemelha a um contrato de derivativo, por exemplo, que a gente está acostumado a ver no mercado financeiro? Que a gente tem, portanto, um, um, um valor de um bem ou de um direito ou de um contrato gerando uma riqueza num segundo contrato. Então, será que é uma novidade tão grande ou a gente consegue ter elementos que, se equipar, que possam ser equiparados a esse elemento para a gente poder ter, um, ter aqui uma riqueza e entender a consequência? Tem o F, não tem, tem o é, F-títulos, por exemplo, não tem, tem IR, não tem, e aí vai. Uh, uh, e aqui eu já estou antecipando algumas reações pessoais minhas, de que o ativo em si não tem uma natureza exata, mas que ele pode representar riqueza e vai ter uma tributação aplicável. E os smart contracts, que são nada é mais, nada menos do que contratos que são celebrados automaticamente, principalmente, por exemplo, em negociação de NFT, e que permitem que você, inclusive, divida o valor financeiro de um dos bens. Vou dar o um exemplo: aquele macaquinho que eu gostei ele custava milhão mil dólares. Talvez a gente não possa comprar, alguns não poderia comprar aquele NFT isoladamente, mas o smart contract permite que se compartilhe a, a, o valor daquele ativo e que eu quando for vender um terceiro por vender consigam perceber pedaços da sua riqueza. Será que isso é muito distante de um condomínio é, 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 ou, ou de um contrato novamente um contrato derivativo? Então, a, a, nós vamos voltando aqui. Dito isso, a gente entra aqui num campo de discutir como lidar com isso no mundo jurídico tributário. No jurídico já é um problema. Nós já estamos avançando aqui um 4.0, um 5G. No jurídico tributário, a gente quer ir adiante. Então, como entender essas relações para se exprimir a riqueza e poder aplicar a regra de incidência? Nossos diversos tributos, vou entrar bastante no detalhe nisso, e nós temos aqui adiante. Uma das grandes formas da doutrina internacional, inclusive, de abordagem, é reconhecer o que afeta o mundo. Estou mudando aqui no meu computador, não estou mudando ali, perdão. Todos que estão em casa. O que afeta o mundo uh, virtual e o que afeta o mundo real. É se perceber, portanto, que alguns dos conceitos que nós vamos visitar aqui uh, uh, são conceitos que só existem num, numa plataforma virtual, mas que podem exprimir relações que afetam a esfera de riqueza, patrimônio, contribuintes, em cada um dos seus respectivos países. E os nós, aqui no Brasil, pessoas físicas e jurídicas, transacionando re, ou recebendo, realizando trocas, uh, recebendo real por uma cripto um NFT, e volta para o real, e eu tenho uma riqueza a ser tributada uh, por nossos diversos tributos. Né? Uma das abordagens possíveis é exatamente o de reconhecer essa diferença. Quando a gente separa em duas grandes realidades, a realidade que vivemos, regulada por a, os atos e negócios jurídicos, como nós conhecemos, de uma realidade virtual, nós vamos encontrar uma zona de intersecção, em que é o momento em que contribuintes, partes, realizam atos e negócios jurídicos para que possam permitir a tokenização de um ativo, o bem imóvel é que vai ser tokenizado. Não, não é o mesmo bem imóvel, mas é um bem tokenizado. E, a partir disso, eu posso exprimir uma riqueza a partir disso. Uma cessão de um direito de imagem no mundo real. Eu recebo, eu sou um atleta, eu cedi o meu direito de imagem. Eu tenho uma remuneração, mas o NFT tem uma, uma segunda. E, portanto, se permitir uma compreensão total desses dois mundos e apenas aquilo que afeta a esfera do mundo como nós entendemos, contribuintes como nós conhecemos, das regras jurídico-tributárias... É que nós vamos nos preocupar para entender que tem um efeito fiscal. Então, essa é uma abordagem que se discute, inclusive internacionalmente. E aqui, por exemplo, eu vou dar alguns exemplos, está na tela. né? A troca de uma moeda real ou dólar por, um bloco, por uma moeda uh, digital, por uma, por uma cripto. é, uma, é Ali acontece, não há dúvida, uma troca, uma expressão de riqueza. O licenciamento de uma marca, de uma imagem, para formar um NFT, um serviço que é prestado, um show que é realizado, é um serviço prestado. Mas a plataforma é que é a maneira de, de, se, de se entregar. Mas há um, há um serviço realizado, em curiosidade. Um dos textos verificados no, no exterior tem uma abordagem que eu achei interessante, que é What Happens in Vegas, Stay in Vegas. É uma frase que não é, não é invenção do autor, muito famosa. Né? Tudo o que acontece ali, a gente esquece aquele assunto. É, é, tem até o um filme famoso, né? é, é, que eu acho uma abordagem interessante. O que acontece no mundo virtual se esgota ali. Mas ele, ele, ele não vai se esgotar ali quando ele começar a ter as suas relações jurídicas vinculadas ao mundo real. Então, é, e aí eu tenho, trago aqui dois exemplos interessantes que nós encontramos sobre isso, né? Um é uma orientação do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, perguntado pelos cartórios sobre como é, poderia ser feita uma tokenização de imóveis, tá, para que se pudesse transacionar imóveis de uma forma mais rápida, mais célere, sem toda a análise da cadeia proprietária daquele imóvel. Nós estamos acostumados quando vamos uma casa, um apartamento. O que disse o Tribunal? Bom, não, não se pode trocar o imóvel pelo token. Portanto, o imóvel é imóvel. As regras do direito civil, toda a formalidade exigida para a tradição, para a entrega do bem imóvel, se mantém. Mas você pode permutar um imóvel por um token, porque ele é um ativo. Assim como você pode permutar um imóvel por um quadro, por qualquer outro bem de outra natureza. Aqui já nos dá uma confirmação dessa linha de abordagem possível de separar um pouco os dois mundos. Um segundo exemplo, e aqui são, certamente, daqui a dois, três anos nós vamos ter um número maior de exemplos. Né? Então a gente está tentando desbravar aqui um. Um, um, uma, águas não navegadas. né? segundo exemplo é um julgado do tribunal alemão. Eu só tive acesso à versão em inglês, um resumo dele. Então nós vamos precisar perguntar para alguns colegas, Gustavo, depois que falam alemão aqui na BDF, para nos ajudar a estudar em maior detalhe. Mas ali foi perguntado ao tribunal alemão se um contribuinte alemão que tinha realizado riqueza em Linden-dollars, que era uma moeda digital, que não era expresso ainda, em euros, ele deveria ser tributado, em particular em função do aluguel de terras na plataforma digital. Então, ele deveria pagar o IVA, o Value Local, sobre isso, como um aluguel? A resposta do tribunal, em segundo instância. A matéria foi discutida, porque o julgamento, em primeira instância, foi a favor. Então, se vê, até onde se sabe, esse é um dos primeiros julgamentos sobre a matéria e que acho que a gente tem que se inspirar. Novamente, será que aqui nós estamos tratando de um derivativo? Um contrato que tem sua expressão de riqueza a partir de um segundo contrato? E já, para não me alongar muito, eu já vou entrar aqui um pouquinho em alguma matéria específica tributária. né? É, é, eu acho que a gente tem aqui é, é, talvez um desafio nessa mesa, nos diversos tributos com quais nós vamos trabalhar, para separar um pouco o joio do trigo. Eu acho que tem uma facilidade maior de compreensão dessa matéria na perspectiva do imposto de renda. Se eu troco um real por uma moeda virtual, recebo ao vendê-la uma expressão em, em criptomoeda que depois eu troco por real de volta e tenho um ganho. Acho que a gente não vai ter muita dificuldade para compreender que nós temos um aumento patrimonial, uma renda. Toda a qualificação constitucional do CTN sobre a qualificação de renda será ali. E a realização dela será é exprimida naquela transação. Então, a transação que afeta o mundo real, para fins de pôr de renda, nós vamos ter talvez uma tranquilidade maior. Mas o desafio não se esgota aí. Porque mesmo assim, eu posso ter dificuldade de se compreender na matéria do pôr de renda ainda, que renda que é essa? Eu tenho um ganho de capital, necessariamente. Eu tenho uma renda de um ativo financeiro, como eu disse, em relação aos criptos, e diz que a NFT também estava incluída nesse conceito. Se eu for uma pessoa jurídica no lucro presumido, se a minha atividade for comprar e vender NFT, eu tenho uma receita operacional ou eu tenho um ganho de capital que será tributário tributado em separado? A gente ainda vai ter alguns desafios uh, para se entender. E aí eu acho que volta sempre à natureza jurídica do que a gente já conhece. Uh, se a minha atividade for comprar e vender quadros, talvez eu tenha ali uma, uma tributação no presumido por receitas de venda de quadros. Se a minha atividade for comprar e vender NFT, ou ações, por exemplo, como muito já discutiu, tem muitas soluções de consulta do Carlos matéria, eu também tenho. Então, até que ponto que se distingue? A gente não está trabalhando tanto com algo tão novo nessa seara específica, como, por exemplo, milhas. Todos aqui viajam, gastam no cartão de crédito em milhas. A milha é um bem novo, não está qualificado que é bem uma milha, mas ela é um direito representativo de uma troca. Na hora que eu troco aquela milha, eu tenho um direito de voar, de ganhar um liquidificador, se expressa economicamente. Mas a milha em si não é necessariamente, não exprime riqueza de partida quando eu recebo ou não é necessariamente algo passivo de incidência, SS, ICMS, como o Gustavo, e a Thais já, e a Fernanda vão mencionar daqui a pouco. Então, eu acho que a gente tem uma discussão que ela é muito inovadora, mas que a gente tem que se apegar um pouco à natureza do vídeo e ao, ao campo que nós temos que trabalhar. Então, com isso, eu vou, vou encerrar aqui esse primeiro momento, vou passar a palavra para os meus colegas de volta, na mesa e virtualmente, para a gente retomar depois. Olha, eu não duvido... A Receita Federal vai abrir posto de fiscalização no metaverso. <laughs> e vai, vai cobrar dos avatares, sim, vão ficar contribuir tá, gente? É, eu acho que um dos desafios são as opções. é né? quando você tem situações que ocorrem no metaverso, mas com uma repercussão no mundo total. você compra lá um aparelho pelo metaverso e recebe em casa. É, você vê a mudança, lembrei meta um é, tá, né, antigo feito já tem até aquelas salas de reunião né já que você não pode presencialmente que ele está trocando as nossas imagens do zoom pelos bonequinhos os avatares vão lá e sentam na mesa um do lado do outro né que eu, então é, eu acho que isso também vai gerar muitas dúvidas mas eu não, não quero avançar a gente ainda vai ter um tempo para um bate papo um debate depois então vamos passar logo a palavra para Thais. Que é doutora e mestra pela PUC de São Paulo, mestra pela Harvard, sócia do Barbosa Musnick e Aragão, do BMA, e está falando com a gente aqui pelo vídeo. Thais, palavra é sua. Acho que o áudio não entrou, é só tirar o mudo. Boa tarde, é um prazer estar aqui com vocês, eu agradeço muito. Uh, convite da, da BDF. Esse é um tema muito interessante, e, enfim, é, até o fato de eu estar aqui participando virtualmente é, já demonstra como a questão aí é relevante, né? Pô, tô aqui em São Paulo, mas poderia estar tá em outro país, e como o Gustavo vai falar na apresentação dele, é, a, hoje em dia a questão. Da tributação de serviços pode ser feita em qualquer lugar do mundo, o, o contratante pode estar em qualquer lugar do mundo, enfim, a gente tem aí várias questões interessantes referentes a esse mundo virtual. Na né? é, minha apresentação, eu trouxe aqui alguns comentários sobre as medidas da, da OCDE sobre. Economia digital e como essas medidas poderiam ou não servir de guias para a tributação no metaverso e também alguns comentários sobre a tributação da propriedade virtual. Vocês estão vendo a minha apresentação? Só acho. Mas o, o slide ainda não moveu, tá? Agora sim. Agora sim. Agora sim. É, então, o que, que acontece? Né? A OCDE ela já começou a enfrentar, antes mesmo do metaverso, diversas questões tributárias relevantes decorrentes da digitalização da economia. Né? Então, assim, a, a, a tributação, principalmente a tributação internacional, ela sempre esteve pautada em alguns elementos de conexão, em algum nexo fiscal. Que geralmente estavam vinculados à presença física, então a residência, o local da residência ou da nacionalidade das pessoas físicas, ou do domicílio da pessoa jurídica. Uh, outro tipo de elemento de conexão era a fonte de pagamento desses, onde estava situada a fonte de pagamento da, uh, da, das receitas eh, originadas em determinados países e também o conceito de, de estabelecimento permanente, mas todos esses elementos, todos esses, uh, todas essas fontes de conexão que em princípio autorizariam determinado país a tributar uh, a, a, a renda, ou, enfim, instituir tributos em geral sobre atividades econômicas, ele vem sendo, uh, cito, ele, eles não são mais suficientes. Para uh, capturar as transações realizadas no mundo virtual. Então, uh, eu, trouxe alguns, eu trouxe três exemplos aqui, que são muito conhecidos de quem trabalha com tributação internacional, referentes a uma tributação já de ativos intangíveis. Né? Então, Google, Apple, Starbucks. O que, que esses casos aqui têm em comum? O que se estava negociando, o que, era, o que é negociado por essas sociedades, são ativos intangíveis. É, que não tem uma presença física. Então, quando nós estamos tratando de ativos intangíveis sem presença física, isso já traz uma certa dificuldade para definir qual país que é competente para tributar é, as receitas decorrentes, as receitas e lucros decorrentes dessas atividades, e consequentemente é, deram margem Alguns planejamentos tributários que foram sendo questionados pelos, pelos fiscos internacionais. Agora, se esses uh, ativos intangíveis já eram suficientes para trazerem uh, controvérsias com relação ao país competente para a tributação, é, imagine-se uh, agora no metaverso em que a gente tem aqui, por exemplo, as organizações descentralizadas autônomas. É, o que, que seriam essas entidades? Seriam entidades descentralizadas que são reguladas por meio de blockchains ou smart contracts, que o Tonani já mencionou na apresentação dele, só que são sociedades que não têm cargo de, de hierarquia. Uh, as pessoas que desejam se associar, elas adquirem o token que lhes dão direito de votação com relação à liberação de recursos, Uh, que, que, enfim, como basicamente você tem diversas pessoas uh, ao redor do mundo que investem em uma determinada sociedade e votam para determinar o que uh, vai ser feito com o dinheiro que está dentro dessa entidade, dessa organização autônoma. E por que, que eu acho esse um exemplo muito interessante para uh, exemplificar? A dificuldade da competência dos países para uh, tributar o que ocorre no mundo virtual. Porque, geralmente, ou sempre, né, poderia dizer, o pagamento, os pagamentos feitos para a constituição dessa sociedade são feitos por blockchain, são feitos por, é, por meio de moedas virtuais. Uh, os participantes dessas organizações podem estar em qualquer lugar do mundo. As operações desses participantes dessa organização pode ocorrer em qualquer lugar do mundo. E mais que tudo, não, não é possível sequer identificar um local onde as decisões referentes a essas organizações são tomadas. Né? Então, assim, é difícil enxergar aqui um elemento qual que seria o elemento de conexão fundamental para determinar o país competente para tributar. As uh, transações financeiras, né, as receitas e lucros gerados por essas atividades. Uma outra questão, também interessante para ilustrar a dificuldade dos países, é a Web 3.0. Né? O que, que seria a Web 3.0? Nós estamos acostumados com conteúdos organizados em páginas né, da internet. Então, o que, que nós temos? Temos diversas páginas da internet, e quando nós precisamos buscar alguma informação nós geralmente entramos no Google que acessa todas essas páginas e nós abrimos cada uma dessas páginas para é, ter acesso ao conteúdo a web 3.0 o que, que seria seriam ah, organizações de conteúdo de forma diferente não mais em páginas web então haveria uma uma descentralização das informações da localização da informação né porque pode ser é, é, essa informação pode estar em qualquer lugar do mundo e, uh, de novo, né, a gente tem uma dificuldade aí para determinar qual, que, qual país que teria a, a competência para tributar isso. A gente já teve com o próprio Google a competência para a, a dificuldade para determinar qual país que seria competente, o que permite uma flexibilidade aí de um planejamento fiscal que acabou sendo Uh, autuar, objeto de autuação e depois de, de alteração do procedimento. Se a gente está falando no Google, é, no mundo de hoje, é, me parece que se nós, quando nós estivermos no mundo web.3 ponto uh, essa dificuldade será ainda maior. O que mais? Uh, a dificuldade também, no caso de transações que envolvem a coleta e utilização de dados transacionais em larga escala. É, por quê? Né? Então, qual que seria o um exemplo de, desse ponto aqui que eu estou colocando? Nós temos diversas plataformas hoje em dia que trabalham com metadados, ou seja, uma consolidação de dados de proprietários que podem ou não vender os seus dados, né? ou podem ser acessados de uma outra forma, e nesses casos. É, nem os proprietários, nem os adquirentes e nem os profissionais estão em um determinado país específico. Né? É, então, é, qual que é a dificuldade? Além da competência, da definição da competência do, do, do país, de qual o país seria competente para tributar esses valores, essa, essas transações, também tem uma, uma dificuldade na atribuição de qual que é o valor efetivo desses dados que estão sendo transacionados e a classificação das transações. E, por fim, que eu acho que é, está muito relacionado com o que o Toneni colocou na apresentação dele, a dificuldade da economia digital, né, da economia digitalizada, é também você classificar a natureza dos serviços que estão sendo realizados por meio da economia digital. Então, uh, enfim, ainda né, é, considerando não os problemas do metaverso, a, a OCDE começou a desenhar algumas ah, proposições para que eh, os países pudessem tributar as atividades realizadas decorrentes da economia digital. Então, em outubro de 2015, foi ah, editada a primeira versão da ação 1 do BEPS, né, que tinha por objetivo, dentre outros, combater o trade prevenir a evasão eh, fiscal Considerando o conceito de estabelecimento permanente, o fortalecimento das regras de CFC, neutralização dos descasamentos de legislação interna, ajuste nas regras de preço de transferência, enfim, uma série de medidas para que a economia digital fosse tributada da forma mais não sei nem se essa palavra pode ser utilizada mas, enfim, da forma mais justa e coerente possível. Em março de 2016, houve uma atualização disso. Em janeiro de 2019, houve uma evolução muito grande na OCDE com relação à tributação das transações em gerais, especialmente da economia digital, que foram os pilares 1 e 2 da OCDE, que, enfim, foram evoluindo, foram evoluindo em novembro de 2021, 137 nações assumiram o compromisso público de uh, adotarem esses pilares. Em dezembro de 2021, foi editada as, as regras anti que deveriam ser utilizadas por esse país, e agora é, está sendo discutida um, uma proposta para fins de fornecimento de informações referentes ao Pilar 1. E o que, que seriam esses pilares, basicamente? O pilar 1, um, ele tem por objetivo realocar a competência tributária de forma mais justa, que é o que eu tinha colocado. Então, é, você tem algumas proposições para que essa justiça ocorra. A tributação pode, por exemplo, ocorrer na, na jurisdição de origem, da fonte ou na jurisdição de mercado. É, no momento... Se nós estamos pensando em economia digital sem ser no metaverso, a gente tem aqui uma grande evolução, principalmente a tratar de jurisdição de mercado, ou seja, jurisdição onde estão os consumidores. Mas como no metaverso, todas, geralmente, as operações são realizadas com, com moedas virtuais e dificilmente é localizado onde a operação se conclui e onde estão os adquirentes e os, os Vendedores dessas mercadorias, serviços, propriedades, já para o metaverso, parece que essa proposta da jurisdição de mercado não seria uma solução é, viável ou uma solução é, definitiva sobre o assunto. Uh, aí tem os métodos aqui para aplicação do pilar 1, um, uh, e com relação ao pilar 2, acho que talvez seja um pouco menos relevante para esse assunto, mas. O Pilador seria, teria por objetivo estabelecer uma tributação global mínima para cada um dos agentes envolvidos, dos países envolvidos nessas transações realizadas decorrentes da economia digital. E agora a minha, a minha parte aqui nessa apresentação ela não é simples, mas acho que de ninguém é simples, porque a gente tem uma dificuldade é, de visualizar. É, o que seria uma propriedade virtual no metaverso, e, consequentemente, como Tonani falou, é, caracterizar essa propriedade de acordo com o direito civil ou as próprias é, normas fiscais, para fins de definição da tributação dessa propriedade. Então, só lembrando aqui que nós temos hoje em dia. Uh, alguns tributos aqui que incidem sobre a propriedade no Brasil: IPTU, o ITR, o IPVA, o ITBI e o uh, Com relação ao IPTU, ITR, IPVA e TBI, é, parece haver uma dificuldade maior de imposição sobre as tributações realizadas no metaverso, porque todos os uh, fatos geradores desses tributos estão relacionados a bens. Uh, tangíveis a imóveis reais que existem no mundo real. Então, parece ter uma dificuldade grande para que a eventual tributação de propriedade no, no metaverso seja atingida por isso. Uh, um tributo que talvez poderia uh, ser aplicado seria o ITCMD. Então, só para dar alguns exemplos aqui de quais seriam as transações envolvendo propriedades no metaverso. Uh, em, em síntese, a aquisição de propriedades no metaverso, ela é representada pela aquisição de locais identificados por NFTs. São locais infungíveis, eles são delimitados, é, eles são identificáveis. Então, a primeira operação relacionada à propriedade no metaverso é a própria aquisição da propriedade. A segunda operação seria a exploração dessas propriedades virtuais, que pode ser a locação. O fornecimento de espaço na propriedade virtual para propaganda e publicidade. E o que eu acho mais interessante, mas que está um pouco relacionado com a apresentação do Gustavo, que é o desenvolvimento de experiências virtuais no shopping, no, na, na, na própria, uh, no próprio metaverso. Então, seria, por meio da propriedade, organizar shoppings virtuais, shows, cultos religiosos, uh, ter. Galerias de arte, mas eu acho que ah, todas esses, essas explorações aqui, elas estão muito relacionadas com a parte que o Gustavo vai ah, apresentar, porque em uma certa medida haveria, ainda que virtualmente, a prestação de um serviço. E ah, ainda com relação à propriedade, eu trouxe aqui um exemplo interessante, recente, que foi de um prédio em Nova York, comercial, que ele foi. Vendido por meio de NFTs. Como que ocorreu essa operação? Uh, o proprietário desse prédio, que é avaliado em mais ou menos 20 milhões de dólares, entendeu que havia ali uma potencial uh, oportunidade de que uh, as pessoas que têm eh, moedas virtuais que não as estão utilizando investir em um bem real. Então, essas NFTs, elas seriam títulos que dão direito à aquisição dessa propriedade virtual, real. Aqui a gente está falando de uma propriedade real e não mais de uma propriedade virtual. Aqui, para o desenvolvimento do raciocínio seguinte, a gente tem alguns pontos de atenção, que é, Uh, que são basicamente dois grupos. Como esses ativos, né, como essa propriedade virtual, ela vai ser reconhecida para fins fiscais? Seriam ativos financeiros? Uh, seriam ativos, e aí, ativos financeiros, né, por quê? Porque são uh, títulos, na, acho que é o caso do, do, do NFT representativo da, do direito de adquirir a propriedade. Da, do, do imóvel comercial em Nova York é um bom exemplo de ativo financeiro, acho que está muito mais para tá muito mais um ativo financeiro do que uma prestação de serviço, por exemplo, como ocorre no caso da alocação, desculpa, da alocação, não, da, da, do desenvolvimento de uh, shows ou cultos no, no metaverso. É, e a gente tem também problemas de compliance, né? Uh, como como o, esses instrumentos aí eles vão ser registrados e, vão, e os valores vão ser determinados, né? uh, a OCDE ela tem aí uma primeira iniciativa focada especificamente para o mundo virtual, para o metaverso, que é uh, uma espécie de reporte internacional de criptoativos, que prevê a troca... Automática de informações. Bom, agora, é um ponto importante aqui, quando a gente começa a pensar na tributação desses, dessas atividades aí relacionadas à propriedade virtual, que também está relacionada a algumas, alguns comentários que o Tonene já fez na apresentação dele. Uh, essas propriedades, elas são pagas por. por por criptoativos, né? então geralmente não é uma, geralmente, uma moeda, não é um cartão de crédito, não é dinheiro, é, esse espaço virtual ele é adquirido por criptomoedas, então se a gente está trocando uma, uma criptomoeda por uma propriedade virtual, por um espaço virtual, será que nós estamos realmente diante de uma compra e venda ou apenas de uma permuta entre ativos que não têm liquidez? entre ativos que estão ali no mundo virtual e não não podem ser é, transformados, não sei se é ou traduzidos em compra e venda, né? Então só para lembrar que do ponto de vista fiscal, os casos de permuta é, é possível sustentar nos casos, quando não há liquidez que existe uma neutralidade. E a própria permuta de imóveis reais, ela não está sujeita à tributação quando o contribuinte estiver no lucro real, por, por, é, em conformidade com o entendimento da, da Receita Federal bem antigo. É, há também uma decisão da STJ recente sobre uh, permuta no caso de, de bens imóveis quando os contribuintes estão no lucro real dizendo que uh, não se deveria tributar então enfim acho que é uma, é uma pergunta válida se, se isso seria uma permuta ou uma compra e venda e é, no caso específico dessa nft que, que representa o direito de aquisição do imóvel além da questão da permuta Uh, acho que outro ponto que se coloca é se esse NFT eventualmente poderia ser classificado sobre um direito real relacionado à propriedade. Me parece que não, é, mas é, talvez seja um caminho que o fisco percorra para tributar essa operação. É, e aí, enfim, se caso a gente esteja realmente diante de uma alienação de bens ou direitos, não uma permuta. Uh, acho que tem uma questão aí de uh, se, seria, se você teria ou não ganho de capital. No caso específico da pessoa física, a gente tem um argumento adicional para dizer que não deveria ser tributado, que é a questão de você, uh, da pessoa física, ela sempre estar tributada pelo, pelo regime de caixa e não de competência. Nesse caso, então, a gente não teria troca por moeda física, né? A gente só tava tá, Esses casos aqui, esses exemplos que eu estou comentando, nós só temos... Moedas virtuais, uh, pelo menos deveria ser a, a, a aplicada a isenção no caso de ganho de capital inferior a 35 mil, uh, mas a Receita Federal já se posicionou no sentido de que uh, o ganho de capital na alienação de, de criptomoedas ele é tributado, ainda que a, cripo, a criptomoeda não seja convertida numa moeda real. É, então ainda que você só esteja trocando uma criptomoeda por outra uh, outros pontos relevantes aí do ITCMD né? uh, o bem doado ele tem que ter um conteúdo econômico uh, qual seria a competência para tributar essa doação lembrando que de acordo com a, a, a decisão da STF atualmente em vigor as doações do exterior elas não devem ser tributadas pelo ITCMD em virtude da ausência de lei complementar. E aí a gente tem também alguns aspectos específicos uh, sobre a tributação de herança, é, que pode, pode gerar dúvidas adicionais com relação à tributação ou não desses, dessas propriedades virtuais. Então, acho que era é isso que eu queria colocar, é, o tema não é fácil. <laughs> É, mas acho que pelo menos a ideia era trazer alguns desafios aí, uh, que já estão sendo enfrentados pela OCDE há algum tempo, e agora desafios mais específicos relacionados à tributação da propriedade virtual. Bom, eu ia aguardar o final para elogiar, mas eu não estou aguentando. Tenho que elogiar tanto o Tonani quanto a Thaís, que fizeram explanações maravilhosas, trouxeram aí um super pano de fundo. É, realmente está sendo uma aula aqui, um, um grande aprendizado. Eu só não entendi, Thaís, uma dúvida sobre esse imóvel comercial em Nova York. As NFTs eram um direito de compra, uma preferência de compra. E não a compra propriamente dita dos imóveis físicos, é isso? Exatamente. A, a NFT seria um direito de você adquirir aquele imóvel é, posteriormente. Então, não é, não é que você tinha o direito de apresentar a NFT no cartório e dizer que você estava adquirindo esse imóvel por meio de uma NFT. Não. Seria ir ao cartório e dizer: como eu tenho essa NFT, a propriedade deve ser transferida para mim. Seria uma espécie de título de uh, título de aquisição do direito real de propriedade posteriormente então assim acho que o ponto interessante desse caso é que uh, teria que ter posteriormente a aquisição real do imóvel uh, via cartório, via o registro da propriedade com todas as formalidades específicas, mas foi uma alternativa utilizada aí por, pelo dono desse edifício para captar investidores que não teriam dinheiro, mas que teriam a ah, criptomoedas que estavam paradas. Se eu puder dar um pitaco aqui, é, e acho bem semelhante com o exemplo do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, né? Ele disse: olha, a tokenização do imóvel não substitui. Que a norma do no Código Civil trata de formalidade para poder permitir a tradição do meio, registro, escritura, etc. Mas o que ela pode fazer é ele aceita a, a, permuta, a permuta de um imóvel para um, para um NFT, como eu posso perguntar para uma obra de arte, etc. Né? Você tem aqui, uma, acho que uma, uma, uma questão interessante, porque ele, ele reconhece, e até chamaria talvez, isso de um contrato de opção futura, né, Thaís? Ele reconhece que eu vou ter um, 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 um elemento econômico derivado que não é do próprio imóvel em si. Como, por exemplo, a gente verificou agora é, é, créditos tributários que podem ser transferidos a terceiros, depois do julgamento é, é, e julgado de várias ações da exclusão do semestre da BASCAL-PISCOFIN, sendo negociados, entre aspas, mediante instrumentos financeiros. é tinha empresas emitindo dívida, lastreando ao efeito econômico de um crédito tributário que era dele. Então, não é tão. É, eu, eu insisto para a gente trazer para o mundo sair do virtual e trazer para o real que a gente vai ter exemplos, né? É, mas acho, acho que é um ponto é, é quase como se fosse uma opção de compra por valor zero em um determinado momento posterior. Acho que essa da conversão da moeda, eu não sei até que ponto a gente vai conseguir chegar nessa neutralidade da permuta. Eu acho que vai ter muito planejamento tributário dizendo que é tudo neutro pela permuta. Mas porque o CTN dá uma brecha quando ele fala do conceito de tributo ali no artigo 3, moeda que possa ser exprimível em moeda. Eu não duvido nem no futuro, alguns vão me chamar de louca, mas mesmo assim eu vou falar que a gente tem o IOF câmbio <laughs> dessas, dos criptoativos. E agora eu vou passar a palavra para o nosso querido Gustavo Brigagão, que é presidente do CESA, presidente honorário da BDF, sócio do Brigagão do Estrada Obrigado, Fernanda. É Para mim é uma satisfação enorme estar aqui. Primeiro evento presencial que eu estou participando aqui na BDF, depois da pandemia, obviamente, né? além dos 1 milhão outros que eu participei antes da pandemia. Mas, enfim, vocês viram o que a gente tem que enfrentar em termos de complexidade. Né? Eu estava vendo a Thais ali falando do. Na questão de que, não, IPTU, terreno, imóvel, isso é impossível. Estava ali olhando o Ricardo Almeida, ali ele já assim, entendeu? Ele já está tentando bolar alguma tese ali para. Né, Ricardo, conta para mim aí. Para cobrar um IPTU em cima desses terrenos, Eu tenho certeza disso. Vai ter muita discussão, pano para manga. A gente tem um. um um sistema tributário nacional que foi criado em 65. Eu acho que eu repeti isso umas 200 vezes nas discussões de reforma tributária é, nesses últimos anos, nesses últimos três anos que a gente não fez outra coisa, a não ser discutir reforma tributária. Eu sempre disse a mesma coisa. Olha, nós temos um sistema tributário nacional que nasceu em 65. No, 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 no mundo analógico, no mundo físico, que as mercadorias circulavam e os serviços eram obra de uh, atividades físicas, de um fazer efetivamente, o mundo de lá para cá ele mudou completamente. Nós vivemos um mundo que nem a ficção científica daquela época imaginava, é? nós fomos lá atrás ver quais eram os, os uh, programas de ficção científica perdidos no espaço e coisas do gênero, é, não é o que hoje a gente tem uma tecnologia muito mais avançada do que aquela que se imaginou. Ali e houve durante esse tempo inteiro uma evolução de conceitos e uma discussão muito grande dessa evolução de conceitos. E agora, com essa a partir do blockchain, acho eu, um de um, se foi Steve Jobs, ou se foi Bill Gates, enfim, um deles disse: olha, vem por aí uma uma modificação que será muito mais disruptiva do que a internet. Lembra disso? E, obviamente, foi o blockchain. blockchain, acho que modificou tudo. E isso faz com que a gente zere a pedra. Porque esse sistema tributário nacional que está lá, ele não funciona mais para tributar isso aqui. Tá? Não funciona mais. E a gente tem que ter sempre na cabeça que a analogia ela não é compatível com o direito tributário. Está lá no Expresso, no Código é Tributário Nacional. Não posso usar analogia para criar. Uma incidência que não existe, que não tenha sido expressamente prevista na lei. E, em função disso, é muito difícil o. Oh, o Ricardo fica olhando para mim e fica rindo só. Ele quer descontar tudo que eu já fiz com ele no passado. Mas é, a analogia não é possível. Ela não é possível ser aplicada para a instituição de tributos, de forma alguma. Então, nós temos que efetivamente ver. Qual foi a evolução que houve no decorrer desse inteiro, desses conceitos? Eu acho que essas. Eu vou começar aqui, como é que aperto aqui? Eu acho que nós, nós temos que ter é, é, em mente, basicamente, três enfoques. É, Aperto aqui. Nós temos que ter basicamente. São três enfoques que devem ser a, analisados uh, quando a gente está estudando essa matéria. O primeiro deles, a subsunção dos novos fatos às hipóteses que estão prevista nas, previstas na legislação, principalmente na Constituição Federal. É? É, é, é examinar cada uma dessas, dessas competências outorgadas pela Constituição Federal e verificar onde esses novos fatos se encaixam. Em segundo lugar, eu acho que aí que reside a maior dificuldade é a solução de conflitos de competência que surgem dessa análise. Aqui município pagar? Que município tem competência para cobrar? Que estado tem competência para cobrar? O Brasil tem competência para instituir tributos sobre essa operação? Esses conflitos de competência são um dos. Pode deixar aqui que eu vou apertar. É aqui, né? Então, em primeiro lugar, a competência em si. Em segundo lugar, o conflito de competência. Em terceiro lugar, quais são as iniciativas legislativas que têm que ser adotadas para que haja uma possível tributação. Dessa nova realidade, que certamente não foi imaginada pelo legislador quando criou o sistema tributário nacional, nem em 65, nem em 88, quando ele foi ratificado. Então, o que nós temos? Nós temos ainda, ainda não chego lá, ainda falo algumas coisas antes disso. Nós temos no metaverso, nessas plataformas do metaverso. Nós temos dois tipos de operação. Uma operação em que as, todas as negociações se dão no metaverso, mas elas acabam tendo um reflexo no nosso mundo. Por exemplo, eu, eu, recentemente eu soube de um, de um iFood. Você vai num no, no, desses. É, é, não lembro mais o nome da plataforma. Mas você entrava nessa plataforma, você tem lá um estabelecimento do iFood, você entra lá e pede. Uma, uma, um alimento qualquer, esse alimento chega na sua casa. A tributação disso é muito simples. É? é como se eu pegasse o telefone, ligasse para o iFood e pedisse uma comida. Então, é, se eu fizesse qualquer outra aquisição de uma bolsa, de um bem, de um item, de, eu recebesse isso. É, em casa não tem maiores complexidades. Há complexidade, sim, quando essas operações se dão no próprio âmbito do metaverso, como o Fernando e a Thaís demonstraram aqui, algumas situações. Você vai num jogo e adquire lá uh, uma, um skin, uma roupa específica, uh, uma arma para um jogo, e você paga com a moeda do próprio jogo ou com uma criptomoeda, como foram citados aqui alguns exemplos. Nessas operações, ou então você vai a um show, você vai a um show. Em que você tem, não sei se vocês se lembram disso, logo que iniciou a pandemia, o Rolling Stones fez um show em que cada um dos membros da banda estava na sua casa tocando. Ou seja, cada um num ponto. E hoje em dia você vai ao metaverso e os avatares estão lá fazendo o show, e cada um deles pode estar no lugar do planeta. Não é nem municípios ou estados diferentes, não. Cada um no estado uma Outra situação também que diferencia essa questão do físico e do virtual: nós, eu posso fazer. Estou aqui com dois colegas de do escritório, meu sócio ali, o Eduardo e o, e o Pedro. Eu posso fazer. A gente faz isso todo dia: faz uma, uma reunião é, virtual no Zoom, a tá cada um no, na sua casa, então, mas existe o nosso escritório. Existe o nosso escritório físico, ele está sendo simplesmente ali um veículo de comunicação. Mas nada impede que nós formemos um escritório virtual, em que nós teremos em cada canto do país um advogado e nós só vamos atender no metaverso. E aí? É um escritório de advocacia? Indiscutivelmente, que sim. Ou então é uma união de advogados que está trabalhando. Em conjunto, mas é um escritório de advocacia. E aí, como é que faz? Onde é que é esse escritório? O escritório está prestando serviço lá, lá dentro dessa desse universo paralelo. Não é? Como, é que, como é que se faz? Como é que se define a competência disso? Então, o que, que a gente tem que fazer? A gente tem que pegar exatamente esses conceitos que estão na Constituição e ver qual é a evolução que eles tiveram no, no decorrer do tempo na jurisprudência e aí sim nós tivemos ali primeiro pega-se o conceito de serviços que houve uma e ainda está em processo de, de, de mudança conceito de, de serviços conceito de jurídico de serviços começou como uma, uma utilidade imaterial lá atrás na primeira decisão do Supremo depois passou a ser obrigação de fazer e só obrigação de fazer e depois a partir do do, do recurso extraordinário de plano de saúde começou a ver uma é uma evolução ou involução, né, Ricardo? Uma involução do conceito de serviços para permitir que, olha, desde que haja ali um fazer de alguma forma inserido na atividade, eu já posso considerar serviço. É possível até que caminhe, enquanto a, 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 após a revogação da súmula de oposto, pode ser que chegue até novamente ao ponto em que se essa discussão toda se originou, dizendo que é uma utilidade material. Depois nós tivemos, o uh, no que diz respeito, à evolução, das uh, mercadorias, a questão dos CMS, os conceitos do, dos elementos que formam a hipótese de incidência do imposto. a conceito de circulação, que foi formado como um uh, negócio jurídico no qual se transfere a propriedade da mercadoria. O conceito uh, de mercadoria, houve uma evolução também de bens corpóreos, antigamente entendia-se que tinha que haver o corpo mecânico, lembra disso? O corpo mecânico era necessário? Hoje em dia não é mais. Ah, houve uma uma evolução depois, principalmente com essa discussão do download de softwares, né? Em que havia aquele, aquela questão de softwares, era naquele naquela medida cautelar dessa da I 945, já se tinha a, a fixado a opinião, o Supremo já havia fixado a opinião de que, não, não é necessário que sejam bens corpóreos, podem ser bens incorpóreos. E quando isso foi agora discutido no, durante a pandemia a tributação dos softwares o o em obter dicta, o, o, o Diastofoli, o Barroso, o Gilmar Mendes voltaram a dizer assim: não, você pode ter uh, uma. Mercadoria, a mercadoria pode ser um bem incorpóreo, uh, o que não uh, afastava a incidência era o fato de que, no software, você não tinha uma transferência da propriedade, você tinha um mero licenciamento. Ele também disse que, olha, na lei complementar, a lei complementar quando ela veio e determinou essa incidência, o legislador complementar, na sua função de dirimir conflitos de competência, ele optou pelo ISS. Não é? uh, então, isso aí é o que eu acabei de dizer, a importância da lei complementar para repartir ou definir conflitos de competência. Foi com base nisso que o Supremo Tribunal Federal entendeu que o software deveria ser tributado pelos municípios, porque havia lá aquele item 1.05 que tratava do licenciamento, sessão de direito de uso de programas, programas de computação. É, isso aí... Efetivamente, é muito importante, pra, porque nós vamos chegar nisso no final da nossa explanação aqui. Uh, agora, ainda sob o conceito de mercadoria, nós poderíamos considerar os criptoativos mercadorias, uh, porque a, a Receita Federal veio e disse que eles seriam ativos financeiros. Eu posso considerar um ativo financeiro uma mercadoria? Óbvio que não. Agora, é correto dizer que os criptoativos são Ativos financeiros? Não sei. A única coisa que eu sei que é correto é que eu não posso, eu, contribuinte, estar sujeito a um, uh, uma esfera de tributação dizendo que o criptoativo é uma coisa e o outro dizendo que é outra. Um, dia, um diz que é mercadoria, o outro diz que é ativo financeiro. Então, eu tenho que ter uma unificação de entendimentos para que eu possa ser tributado. Eu tenho que ter o um mínimo de segurança jurídica. Eu não posso estar no pior dos mundos ser tributado como ativo financeiro e ser tributado como mercadoria Isso não pode ocorrer. Não é? ah, nas NFTs, ah, uma, uma, uma questão que eu coloco é o seguinte: é que o Supremo tinha dito que quando julgou software, o software, caminho do software, ele disse: olha, eu não, eu, mercadoria bem incorporada pode ser mercadoria, mas não há transmissão da propriedade. Se eu considerar que a NFT Representa uma mercadoria e que é possível a transmissão da propriedade. Estou colocando como dúvida, não como afirmativa. Será que eu posso dizer que isso aí, se aquele bem que ela representa, ela poder, em função disso, a transmissão da, da de uma NFT, a transmissão da propriedade de uma NFT que ela é passível de a sua propriedade é passível de transmissão? Eu não poderia dizer que todos os elementos de incidência do ICMs estariam presentes nessa situação? É? Ah, ou mesmo até dizer que tudo isso que se dá no, no, no âmbito do metaverso, na verdade, são serviços que são prestados relacionados a, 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 a bens digitais, ou informática. E aí tentar enquadrar na lista de serviços. Não vou dar muita ideia, não, porque senão o Ricardo aqui já vai perseguir isso. O... outra questão que é muito interessante se isso é tributado pelo ICMS como é que fica a não cumulatividade fica é é não cumulatividade o conceito de crédito físico vai para o espaço concordam se alguma coisa que eu não vou ter nessa comercialização é aquisição de bens físicos que eles próprios sejam comercializados nem muito menos industrializados tá? Então, mas o que? Vou ter direito a crédito de quê? Se eu não tenho insumos, se eu não tenho. É, não tenho nada disso. O que eu tenho é uma atividade intelectual que vai se desenvolvendo ali e vai criando essas maravilhas todas que são comercializadas aí no, no metaverso. Mas eu não tenho físico, acabou o crédito físico, é só o crédito financeiro. E aí, todas essas restrições que nós temos aí pela lei complementar 87, como é que fica, o Candir? É Vão ter que acabar, porque senão eu vou ter, eu vou ter uma acumulatividade de tributos indiscutível, porque todos os bens vão ser considerados, todas as aquisições vão ser consideradas, aquisições de bens de consumo. Eu não vou comercializar aquilo, não vai ter uma integração na mercadoria é, comercializada, não é verdade? Aí nós entramos no conceito de conflitos de competência, aí é que, que é o pior dos mundos, é? o pior dos mundos. Nós passamos décadas, literalmente décadas, discutindo se o município A ou B seria o competente para a instituição do ISS sobre serviços, porque o estabelecimento prestador estava num lugar e o fato gerador ocorrendo em outro. Todos nós aqui nos lembramos das agruras que nós passamos discutindo essa matéria. O conceito que foi definido tanto, num, tanto no ISS quanto no ICMS de estabelecimento, que normalmente é o elemento que é utilizado como. Conexão, como o nexo para definição de competência, é extremamente amplo. Extremamente amplo. Você pega a definição de estabelecimento prestador da 116, ela é enorme, é qualquer coisa. o local onde você está prestando serviço é a mesma coisa que se aplica ao ICMS. Então, é um conceito extremamente amplo que pode fazer com que, numa situação é, virtual como essa do. do do metaverso, você possa considerar qualquer local como sendo aquele em que, se, que ocorre efetivamente o, a, a prestação do serviço. Ah, o conceito de exportação. Nós tivemos jurisprudência no sentido de que interessava era a materialidade do fato. Lembra o Selma, quando, corrigiu, quando consertou a turbina? Era uma turbina de um avião que voava pelo mundo afora. Mas nem assim se considerou, o STJ considerou que haveria uma exportação de serviço, porque o resultado, que é o termo utilizado pela definição de exportação, que é a pior definição que eu já vi na vida, porque você chega ao conceito de exportação pela interpretação contrária àquilo que não significa exportação. Então, mas, de qualquer maneira, deu-se uma ênfase muito grande ao conceito de resultado. E o resultado ele considerou que era a materialização do fato gerador em si. Eu, exercer uma atividade configure serviço no país esse, esse resultado teria que para se configurar a exportação teria que ser algo que se realizasse no exterior aí depois mudou-se esse entendimento e é, numa se numa, num, todos conhecem esse precedente um projeto de arquitetura que foi feito para um imóvel que ia ser Construído no exterior, e aí entendeu se o STJ entendeu não, isso é uma exportação de serviço, apesar de o projeto ter sido feito aqui. Aí também teve um outro precedente sobre fundos, em que ele considerou que não haveria exportação, porque, os, apesar do serviço ser prestado para exterior, os investimentos ocorriam no país. Ou seja, é uma jurisprudência que atira para todos os lados. A dúvida é a materialidade ou a fruição? Agora, peguem essa confusão toda que eu estou trazendo aqui do mundo físico. Vamos jogar para dentro do metaverso. Como é que fica? Como é que fica isso? Eu estou prestando serviços lá, fazendo projetinhos de arquitetura para a catedral virtual, e essa catedral virtual está sendo construída no metaverso. Sei lá em que município esse negócio está. É? Como é que faz? Se quem estiver comprando isso é um chinês, como é que fica? Mas o, a catedral está tá na cidade do Rio de Janeiro, virtual. Vocês estão brincando? Eu escutei. Não sei se é verdade. Não nem dizer isso aqui, em decorrência da presença do, do Ricardo. Que há, sim, a tentativa de cobrança de PTU. Há, sim. Porque os... Os espaços virtuais se confundem com aqueles que já existem. E armazenados em Virgínia, nos Estados Unidos. Né? Quer dizer, a catedral é Rio, mas é armazenado em Virgínia, é né, nos Estados Unidos. Questão de importação de mercadorias. A lei complementar não está preparada para isso. Olha lá o que, é que ela diz. Precisa de desembaraço aduaneiro. Como é que eu vou ter desembaraço aduaneiro de mercadorias virtuais que ingressam lá dentro do metaverso para mim tem desembaraço aduaneiro nenhum não sei que se cria uma doana virtual é? ah, o, portanto a conclusão que se chega é a de que nós isso já foi discutido nos tribunais anteriormente nós é, precisamos de uma lei complementar nós precisamos mais que isso, eu vou chegar já lá. Mas de lei complementar para dirimir esses conflitos, não há dúvida de que precisamos. Nós temos que ter, nós tivemos ali, o primeiro exemplo foi do ADIR. É, isso foi em 1988, que é, determinou-se a competência dos Estados para instituir o adicional do Imposto de Renda. E por, exatamente por não haver uma lei complementar que dispusesse sobre os conflitos de competência, o Supremo Tribunal Federal declarou, 27 leis estaduais inconstitucionais. Depois houve a mesma coisa com o ICMS, transporte aéreo de passageiros. Todos conhecem esse acordo. Exatamente por ausência de normas que definissem ah, como seriam dirimidos esses conflitos, eh, essa incidência não pôde eh, permanecer. E repare que não é só nas situações em que não há conflito, é em todas as situações relativas àquela questão. Macula a norma. A, a meu ver, a, a solução, de acordo com o sistema tributário que nós temos aí, dorme com essa, Ricardo. A solução para isso é excluir as incidências, ambas, estadual e municipal. Elas não têm competência para isso. Essa competência é da União Federal é a competência residual está prevista naquele artigo ali que é o 154 é, mediante lei complementar é, ela pode incluir impostos não previstos no artigo anterior ou seja que se digam respeito a fatos geradores novos nós não estamos nessas circunstâncias aqui em que situação isso ocorrerá não é? desde que não seja, desde que sejam não cumulativos aí já é complicado e não tem um fato gerador ou base de cálculo próprio. De... Acho que a solução atual para tributar isso com segurança jurídica seria um tributo federal que incidisse sobre isso. Eu não sei, isso aí vale um outro evento, tentar trabalhar. Mas uma coisa que me espanta muito é o fato de que todos os projetos de reforma tributária que estão sendo examinados, nenhum deles enfrenta essa questão frente. Nenhum deles. Nós estamos lidando com projeto de reforma tributária que passam ao largo dessa, desse movimento disruptivo pelo qual nós estamos passando. Bom, vamos aos debates. Obrigado. E agradecer igualmente, maravilhosa palestra. Gustavo. acho que a gente fez um golaço aqui com os nossos três palestrantes. Arrasaram. Não Sei se a Thais está me vendo. Agora a gente não está vendo. E conforme a gente vai ouvindo, vão surgindo muitas ideias. Né? Estava aqui enquanto o falava, pensando: poxa, mas então uma prestação de serviços que é feita lá no Horizons, né? Horizonte, olha o nome que o Meta deu para a sala de reunião dele no Metaverso. Será que, onde ele aconteceu nos Estados Unidos, será que tem uma exportação de serviços? Porque posso considerar o domicílio, o serviço, sei lá, é Terapia, né? Hoje em dia a gente faz pelo WhatsApp web, porque ninguém quer pegar trânsito. Se fizer no metaverso, aonde vai ser? E eu também tenho, a gente vai ouvir os debates e todo mundo, mas eu estou aqui inquieta pensando numa questão também, que eu não sei se é para Thaís, mas fica para todos. Aqui, que é o seguinte: é, acho que o metaverso traz muito essa ideia de um grande marketplace, né? Muito a Diana fala com a mão, Muito, muita coisa do comércio, ativação de marca, enfim, várias questões econômicas. E eu vi que algumas empresas têm doados, fizeram campanhas, doação de NFTs tá, para as pessoas se interessarem, entrarem naquele metaverso e depois que elas poderiam comercializar, inclusive de grifes e tudo. E aí você fala, poxa, mas ela recebeu a título gratuito, eu não tem o signo presuntivo. De essa, só que aquilo tem um valor e vai poder ser comercializado depois. Então, será que isso poderia ser alcançado pela tributação? E também, uma coisa que me ocorreu, que o Gustavo falou da competência residual, que eu acho que faz todo sentido, e a questão da não cumulatividade, como eu poderia estabelecer essa não cumulatividade? Aí eu, eu lembrei de um outro exemplo concreto, que é o da do Tonani, que a gente comentou né, né, antes, da nossa prévia. A questão da obra de arte. Então, o artista cria uma NFT que é uma réplica de uma obra de arte dele, que às vezes pode ser um preço possível um milhão lá no um macaquinho ou pode ser um preço mais acessível do que uma tela de um pintor de verdade. Mas como é que fica o direito ou os royalties desse artista? Porque se essa NFT for comercializada e vendida para um terceiro, ele tem direito de receber um percentual em cada operação seguinte? Então, o um imposto para ser não cumulativo seria cobrado. Só uma vez? É, é. Então, isso são algumas ideias que me ocorreram eu queria ouvir de vocês. E depois temos perguntas também do chat do YouTube que eu, sinceramente, não sei responder. Deixa eu só fazer um comentário aqui a respeito dessa questão da obra de arte, que eu escutei recentemente um negócio que me pareceu um absurdo, mas que ocorreu de fato. O sujeito tinha um Picasso. Ele fez o NFT do Picasso, ele tinha o quadro. Depois ele queimou o Picasso original, e gravou o Picasso sendo queimado e transformou em NFT também e passou a vender esse NFT. Isso é um... é um. absurdo. O sujeito devia ser preso, né? O sujeito devia ser preso. A gente estava discutindo lá internamente no, no escritório. Isso aí é crime contra o patrimônio contra a. É só para chegar ao Brasil, e, e eu tenho dificuldade de imaginar essas transações que não geram riqueza em moeda até porque a gente precisa de sistema uno né então o banco central regula em cada país o é regular que é moeda eu não tenho uma riqueza tenho dificuldade de imaginar que meu filho está ficando rico porque está ganhando moedas nos seus jogos eh, e joga bem nos seus jogos eh, eh, virtuais eh, a partir de, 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 de desenvolvimento do jogo das fases do jogo não está acontecendo isso agora vai ter uma riqueza para que transformar aquela moeda digital, o Ether, uma criptomoeda, em real. E de a gente volta para cá. Né? Então, a, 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 e, e, e essa é a minha grande dificuldade, concordo totalmente com o Gustavo, quando coloca, hoje não tem tributação em relação a, a esses fazeres ou esses bens, porque são comercializados dentro daquele ambiente por moedas que nós não, nós não, não, estamos, não temos regulamentação. Na hora que eu transfiro isso para cá, aí eu passo o T. Porque daí eu troquei, efetivamente e na questão da obra de arte eu acho interessante né tem um, um, um amigo mandou um artigo muito interessante que vou, que vou mencionar aqui é o Lucas Carvalho escreveu um artigo sobre a aplicação de tratados internacionais é, numa situação de NFT artística e qual é a, a tese colocada ali ele publicou no International Text notes e, e não é uma questão só com o Brasil poderia acontecer com qualquer país ele traz um exemplo bem interessante então, imagina que você tem um, um atleta ou um clube que é, licencia sua marca sua imagem para um laboratório fazer um NFT, vamos pensar no Michael Jordan, o tênis tangível do Michael Jordan é comercializado, que ele jogou a última partida por alguns milhões. Mas se ele, se ele vai, a partir da sua marca, e da sua imagem, do seu direito, do seu contrato com o clube, ele e o clube Chicago Bulls vão lá e negociam a, cada, a imagem da última enterrada, no último jogo do Michael Jordan, no Last Dance, né? como tem até o documentário sobre o assunto. Isso vira um NFT. Isso gera um pagamento internacional. Este pagamento, qual a natureza dele? Que aí já é um pagamento em dólares. É um transnacional. Ele é um pagamento de uma renda tributável, não tem muita dúvida. Ele é um pagamento de ter natureza de royalties, e que se a gente tiver uma situação contratada, vamos aplicar o artigo 7o, que é um negócio, o artigo 12, de royalties, e o país pode tributar, ou ele é um ganho de capital, porque ele ganhou em cima do NFT, ou ele é uma remuneração de esportista, que é o artigo 17. Ele tem essa abordagem muito interessante nesse artigo, obviamente também trazendo mais perguntas do que a resposta em si, mas que eu acho que. Passa um pouco pela discussão que nós temos aqui, que é a qualificação jurídica do ato. Ele tem ali, eu não tenho a menor dúvida, uma licença de uso de imagem, que é remunerada. Mas ele também tangibiliza essa licença no NFT que é trocado e se valoriza no tempo. Então, ele também tem um ganho de capital. Então, qual que é a natureza efetiva que será reconhecida pelos países aplicáveis quando a situação de tratado? Mas tem muita dúvida aqui para compartilhar. Deixa eu botar aqui o pessoal. Eu tenho uma dúvida também, por exemplo, o NFT que. Se seja representativo de um ingresso de um show. Isso é um ativo, é um, uma, uma, um cripto, ou é um ingresso? De... Como é que isso vai ser tratado? Porque a, a finalidade daquele NFT é exatamente fazer com que o sujeito possa ir e assistir o show. Se isso for identificado de outra forma, acho que nessas situações extremas é meio complicado. Né? Aí vai ser uma das raríssimas Situações em que eu vou dar razão para o nosso querido Ricardo. Quer fazer algum comentário? Bem... Bom, se quiser, é só chamar. Realmente gera muita dúvida. E outra coisa que eu também fiquei pensando, que eu acho que a gente vai ter algumas discussões da classificação dos serviços. É, porque hoje a gente, com as novas tecnologias, já tem algumas questões em qual código da lista anexa. Tudo, e eu vi que hoje tem escolas é, disruptivas vamos dizer assim, né? eu estava querendo usar a palavra disruptiva, mas brincadeiras à parte que, que você tem no metaverso, inclusive com a aplicação de jogos, com a gamificação, que é uma coisa que está crescendo muito. E essa prestação de serviços, ela é um serviço de tecnologia que vai pelo código da tecnologia, ou ela é um serviço de ensino? E como é que fica isso? Então, assim, é um exemplo mais simples, mas para mostrar que a gente pode ter fatos geradores aí de ISS que seriam aonde eu vou classificar na lista de serviços? Né? Enquadramentos. Então, eu acho que os desdobramentos são inúmeros. Enfim. Você está na Tá, todo tá mundo bate -papo. Agora é o debate. Um parabéns pelas exposições. Tema super difícil, super novo, né? Mas a tentar contribuir aqui com a reflexão. O, a lista de serviços anexo a 116, a lei complementar do ISS, tem um item 1.09, que eu não vi mencionado por vocês. Eu acredito que resolve grande parte das questões. Talvez não todas, mas ela, inclusive, tem uma, uma natureza dúplice ela categoriza aquilo que está sob incidência do ISS, imagens, textos, etc, disponibilizados na internet. Se não houver sessão definitiva, estão sujeitos ao ISSQN. Se houver sessão definitiva, ao contrário do senso, estariam sujeitos ao ICMS. Enfim, eu acho que isso ajuda a resolver uma série de questões na medida em que são bens, são ativos, ainda que intangíveis, que vêm sendo comercializados. Representativos de direitos ou de outros, enfim, facilidades ou não. É, esse é um, é um, enfim, é uma, é um, uma facilidade que a, que a tecnologia traz. Pode ser representativa de uma obra de arte. Pode ser ela, ela própria, né, uma expressão de obra de arte, por exemplo, como começou no caso das NFTs. Aqui na prefeitura do Rio a gente está trabalhando, né, com blockchain, com criptomoeda para a cidade, né. Olhando um pouquinho aí os exemplos da Miami Coin, e, mas sobretudo das NFTs cariocas, Deus quiser vão ser lançados até o final do ano, representando bens culturais e naturais, uma fonte de receita da cidade também, mas não só e vendendo imagem, né? É difícil a gente entender como pode o, o, o macaquinho aborrecido valer 7 milhões de reais, né? É. Só para que você tenha a imagem colocada no Twitter, o hexágono, você tem aquele status, porque hoje, hoje você compra status, né? Na verdade você não compra, né? Algo a, a NBA lançou as figurinhas lá, aqueles hexágonos. Só que ela não é só um, né? E todo mundo pode copiar com a mesma tecnologia. Não é uma imagem 8K que só você abre quando você quiser com o um código. Não. Todo mundo tem aquilo, então qual é? E você vende várias. E tem figurinha da NBA vendida a 600, 700 mil dólares. Então, assim, é difícil, é difícil de entender isso. Agora, eu acho que a legislação que nós temos hoje, Gustavo, não é a lá de 65. A Lei complementar 116 de 2003 não, não. e as alterações foram mais recentes, tentando enxergar cloud computing, enfim, outras facilidades que vieram com a internet. O metaverso sem dúvida é uma prateleira acima, mas eu acho que algumas coisas já estão alcançadas pela legislação complementar que nós temos, inclusive na questão do conflito de competências. Em grande parte a gente resolve, ainda que haja dificuldades, e é por isso que nós pela ABRAJ propusemos agora a trazer para o Brasil um representative office. 3.0, né? um passo à frente do modelo chinês, foi muito importante para a importação de tecnologia e resolução de responsabilidade tributária. A gente daria um passo à frente, inclusive porque hoje apostas online já giram no Brasil 25 bilhões de reais por ano. É só a gente olhar o que está acontecendo no meio esportivo. Não tem clube hoje que não tenha um bet qualquer lá pendurado na camiseta ou em outras atividades. Então é um mercado gigante que não paga um real impostos no Brasil, de tributos no Brasil. A gente tem que tentar alcançar isso de alguma maneira justa. Né? A Inglaterra fez um modelo extremamente favorecido de tributação. Tá quase todo mundo, essas casas de apostas estão lá na Ilha de Man, paraíso fiscal, prestando remotamente serviços para fora do mundo. Então, qual é o critério que a nossa legislação tem hoje? É domicílio do tomador. Alcançar isso não é fácil. Filtrar essa prestação de serviços não é fácil, mas não é só o aspecto tributário. Por exemplo, né, nossos filhos aí apostam em jogos. Outro dia, a casa de apostas, ele fez uma aposta, pegou lá um ódio qualquer que estava muito favorável, apostou e ia ganhar uma fortuna, a casa de apostas derrubou a aposta dele. E aí, você vai reclamar com quem? Quem fez Meu filho. Você reclama com quem? Ele falou assim, aí ah, derrubaram a minha aposta, eu ia ganhar cento e poucos mil reais. Casa de Apostas derrubou, eu falei, e aí agora aí, ah, você consegue reclamar aqui? Vai lá na Ilha de Man reclamar com a Casa de Apostas. Então não é só o aspecto da responsabilidade tributária, é de responsabilidade perante o consumidor, é de capacidade de indenização para o tomador do serviço para o usuário que está situado no Brasil. Então é, é, esse tema ele, ele é né, transborda o tema fiscal, que eu acho que é muito importante, né? Eventos como esse, parabéns para a BDF, está fazendo essa discussão aqui. Então, só trazer esses dados aqui para tentar incrementar ou apimentar pelo menos um pouco o debate. Excelente. Eu acho que o 109 foi super útil essa questão do streaming, né, que os estados queriam por aquele convênio, que eu nunca lembro o número, mas queriam tributar o Netflix e etc, mas eu acho que a gente ainda vai ter muitas questões como essa, esse exemplo da escola, né? É uma escola ou é um será que dá para ir pelo Provavelmente os físicos vão entender que tiver alíquota maior, né? A classificação. E eu acho que o, eu assisti no Innovation, no Rio Innovation, o Eduardo Paes falar que está inspirado, né, em Miami. A gente teve a palestra do prefeito de Miami em transformar o Rio no novo polo aí de informática. Tomara que isso aconteça, né, gente? Porque eu sou uma paulistana apaixonada pelo Rio, quero ver essa cidade prosperar. Então eu espero que a gente consiga realmente seguir essa linha e queria ouvir. Alguém mais quer fazer alguma pergunta, algum comentário? Eu posso fazer um comentário sobre Olá, o ponto, Dr. Ricardo. Não é ainda um protocolo de uma impugnação, tá? <laughs> mas mas eu, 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 eu sempre li o 1.09, muito ligado a partir do convênio, com a questão do streaming, até pela questão da, da sessão definitiva. Alguns ativos digitais que a gente está discutindo hoje, eles permitem efetivamente ao seu detentor a propriedade, né? É, é, sobre aquele ativo digital, sobre aquela imagem, né? Tanto é no caso do NFT esportivo, por exemplo, é a imagem customizada a, for, a, a ponto de se transformar em obra de arte, porque a enterrada do Michael Jordan para, para aquele seu detentor é a mesma coisa que um tênis que ele usou para usar o meu exemplo anterior, né, na última partida, né? Então, eu tenho dificuldade de encaixar. Eu acho que isso tem muito a ver isso, é. E acho que também tem muito a ver com o que a Fernanda falou um pouco antes. A gente vai ter que ter uma discussão um pouco aqui que já existe hoje, não só para operações de metaverso, sobre o que preponderam algumas atividades, principalmente para fim de qualificação. Então, a, o EdTech, né, a educação, não só à distância, mas a educação com o incremento da tecnologia, e hoje já tem vários grupos que foram isso, o que, que prepondera? É, é uma atividade de ensino, ou a partir do momento que, no meu mesmo contrato, eu licencio uma plataforma, licencio um software que ajuda a absorção do conteúdo, e ainda permito que ele tenha acesso a um, a um conteúdo específico com sessão definitiva? É, eu tenho um ensino ou eu tenho uma tecnologia? É uma discussão que a gente tem tido em alguns casos e, e, e acho que volta um pouco para o direito civil para se entender e para contratos, né, teoria de contratos, para entender o que preponderam. Ele é um contrato complexo ou ele é um contra, uma, uni, uma união de contratos que permite que se, que se admita que nós temos distintos fazeres? Né, distinto, eu tenho a tecnologia e tenho ensino. Eu vou tributar cada um na sua, na sua extensão de riqueza. Né. Eu acho que a gente vai ter que ter um pouco de discussão nessa forma, assim, para não ter uma, uma interpretação elástica. Do item, das, dos itens de serviço aqui. O que eu acho assim, um pouco... Porque é óbvio que o nosso foco aqui é a tributação, mas a gente está vivendo uma revolução pela perspectiva sociológica também. Né? Na forma que nós nos relacionamos. É... Eu, o Gustavo falou uma coisa que eu gostei, que a gente nunca imaginava essa tecnologia. Eu lembro, quando eu era criança... Calma, gente, não sou tão velha assim... Assistir o desenho do dos Jetsons, que eles falavam pelo vídeo. Imagina, isso hoje é uma realidade, né? Eu sou do tempo que ainda escrevi a carta, ia pelo correio. Né? Então, assim, hoje a gente, nossa, o metaverso, daqui a pouco a gente está vindo aqui em hologramas nossos, na reunião, né, claro, no escritório. É. Eu não quero pegar trans para escritório, vou mandar meu holograma lá. Então, assim, é. É uma mudança cultural muito drástica, né? Quem somos nós? As pessoas se misturam com os avatares. Eu diria que hoje a gente já quase tem um avatar, né? A vida de, de Instagram, que a gente pode. Ninguém mostra o lado B da vida, né? Ou ah, estou deprimida em casa sexta-feira comendo uma panela de brigadeiro. Isso a gente não. É a vida que a gente não posta. Né? Aquele trabalhão. <laughs> Minha irmã falou: você tem uma vida de Helena de Manuel Carlos, vai na praia, no. Gente, mas o que a gente rala coisa... Então, assim, eu percebo uma mudança muito grande, inclusive nessa, na forma social, sociologia mesmo, como nós nos colocamos, cultural, e como isso vai mudar, inclusive, os hábitos de consumo e essa tributação, porque, poxa, hoje em dia você tem. É um sacrilégio que o cara fez na obra de arte. Eu estou revoltada até agora, coraçãozinho <laughs> saiu, cheguei, figurinha, cheguei raras batidas, né? Mas assim, a gente vê que também como isso muda do acesso, porque se você pensar que para o metaverso alguma realidade virtual eu preciso ter aqueles óculos que custam mais ou menos dois mil reais, o quanto eu também estou restringindo e aumentando desigualdade social, acesso à informação, né? Vou ter mais concentração da renda e aí entra na reforma tributária, que a gente tributa muito consumo e teria que mudar. Então, assim, eu acho que a questão, na verdade, a gente está na pontinha da pontinha do iceberg, né? Mas é uma mudança, eu ainda sou analógica, eu adoro fazer anotações. Estou tentando me atualizar, né, gente? Aí, mas assim, eu acho que a gente está num, num movimento muito grande, eu acho que é muito o que o Nani falou, daqui a três anos a gente vai olhar esse nosso evento e falar, nossa, olha o que a gente estava falando, né? Não, a solução para isso é a reforma tributária, não tem jeito. Tem jeito, porque a, a, a nossa estrutura ela é ela é pré-histórica. é de 65, sim. O que você falou foi uma lei complementar que já gerou questionamentos mil aí no Supremo Tribunal Federal justamente porque não, não está de acordo com o que diz a Constituição. Eu então, Acho que a solução para isso é a gente ter um, um projeto de reforma tributária que tenha um olhar para essa realidade que está surgindo aí e que é galopante. Bom, a gente só, só está entrando milhões, nisso. Não... Não, a gente só está entrando nisso. Por enquanto, o que a gente tem que fazer é o seguinte: ó, quando vier uma alta inflação contra a gente, é assim, cobra lá do meu avatar. <laughs> a gente tem uma pergunta. Não, eu só fico preocupado. Eu só fico preocupado, obrigado, obrigado. doutor Gustavo, tocou muito bem, na questão dessas reformas tributárias muito preocupado porque, se você, o senhor mesmo já sinalizou que a União pode, através do artigo 154, tem que resolver o problema da não cumulatividade quero ver como vai resolver, pegar essa fatia de receita para a União. E, na realidade, tirar nessa, dessa forma fatias de receita dos estados e dos municípios. Isso preocupa. A gente voltaria ao centralismo que a Constituição de 88 tentou acabar. E aí o doutor Ricardo tocou na questão dos jogos. Se vocês forem olhar a lei complementar que está tramitando, o projeto de lei complementar que está tramitando, tem um artigo que eu considero inconstitucional extremo que diz que nenhum outro tributo poderá incidir sobre ah, os jogos. Espera aí. Uma lei complementar vai excluir da tributação outros tributos de outras esferas de governo? Então, quer dizer, existe todo... E, e o que está criando esse projeto de lei complementar dos jogos? Está criando uma CID da União, para tributar esses jogos. Então, preocupo muito com essas reformas tributárias, que, na realidade, estão querendo voltar ao centralismo que a Constituição de 88 muito bem tentou acabar. Então, se os municípios e os estados não tomarem cuidado, a União vai, vai pegar isso tudo, como já pegou. Basta lembrar, IVVC. Acabou-se com o IVVC dos municípios e criou o quê? CID combustível. Que pertence a quem? A União. Então, eu acho que reforma tributária tem que vir, mas tem que ter a participação dos municípios e dos estados e dos contribuintes também. As reformas tributárias todas, na minha opinião, não andam exatamente porque cada um quer pegar uma parcela. Então, o que está acontecendo? Está passando reformas tributárias, mini-reformas tributárias, onde cada mais a União. E mais o Estado vão pegando parcelinha, através de uma lei complementarzinha aqui, uma outra lei complementarzinha ali, vai pegando parcela de receita dos outros esferas de governo. Eu só queria acrescentar isso, porque essa novidade que está vindo poderá voltar a descentralização tributária que é nefasta para o nosso país. É, isso já ocorre com a própria PEC 110, né? É, eu acho que isso aí, numa situação como essa, na tributação aí da, da competência residual, só se resolver com repartição de receita. Então, teria, mas para que houvesse segurança jurídica, e se não, essas discussões elas vão se eternizar. Os contribuintes vão sempre estar numa situação que eles vão poder questionar a aplicação da norma, ou questionar se eu estou é, dentro da jurisdição daquele município, daquele estado. Que pretende tributar a minha operação. Isso é insegurança jurídica. Então... Boa noite. Primeiro, parabenizar a BDF, a Fernando, o e a Thaís pela apresentação. É, o meu comentário vai na linha de, de pensar se, se, na verdade, alguns desses problemas que nós discutimos aqui nesse momento eles não são de direito tributário, mas de direito privado, primeiro. Ou seja, a ausência de uma regulação ao nível do direito privado torna difícil a subsunção do fato jurídico no âmbito do Direito Tributário, né? É, mas dito isso, por vezes a, a internet mascara situações que na verdade são cotidianas, já são reguladas, já existem, uh, sob uma forma de... Ah, agora é token digital, mas o que está por trás desse token digital? É um licenciamento? É, enfim, é um serviço? E temos que chegar à realidade que está por trás do token. O token, como qualquer título, ele representa algo. Quando esse algo uh, é um intangível situado no metaverso com dificuldade de elementos de conexão, realmente nós temos um problema. Quando esse token representa um ativo tangível e é passível de avaliação em moeda e, e por aí vai, ou mesmo um, uma utilidade uh, também quantificável, nós talvez já estejamos em outro cenário em que a tributação possa incidir. Então, nem sempre a, a tributação é impossível porque é algo com uma máscara nova. Às vezes, realmente, nós podemos chegar na realidade por trás. Quando isso não for verdade. Primeiro, temos que ver se é possível construir algo a nível do direito privado para qualificar a situação, e depois, se há, como o Gustavo bem disse, um conflito de competências, ou uma situação não regulada também pelo direito tributário que impede a tributação. Sem dúvida, Edu, e eu acho que é muito essa questão da subsunção: o direito é um só, Né, a gente não pode abandonar os conceitos aí do direito civil. E eu acho que há uma margem de especulação financeira, de possibilidade de mau uso do metaverso para uma evasão fiscal erosiva, até para lavagem de dinheiro. Eu acho que tem muita coisa aí, até pelo sistema também de vendas, né, de leilão e tudo. Eu acho que, que é um. Universo muito grande mesmo, e eu concordo com você que muitas vezes a gente não pode ter o espelhamento, né? Como o Gustavo falou, da analogia, o imóvel lá cobrar o IPTU, mas eu acho que muita coisa é bem a ideia que você trouxe mesmo de que são operações tangíveis e que existem. Até porque o metaverso não é pura e simplesmente na configuração atual, pelo menos até onde vai o meu conhecimento, um Second Life, né? A gente tem uma mescla aí. <laughs> realmente com de todas as realidades, a realidade virtual, a realidade real, será que eu não sei se é a melhor terminologia e a realidade aumentada. Então eu acho que é um A, a realidade virtual é uma contradição em termos, né? Realidade virtual. É verdade. É, e é como tributar o um pensamento, né? Porque eu também, é, o Second sim. Life nada mais é também do que a, a tangibilização em imagem do que algumas pessoas já têm nos seus sonhos, nas suas imagens. É não tributo pensamento. Mas você colocou um ponto bom, que é até que ponto que a, a realidade virtual vai, né, na no seu contrassenso, né, é, é, mascarar uma natureza jurídica. Não vai. Quando a gente começou a trabalhar com, com, com esses aplicativos de intermediação de transporte e de entregas, na essência, muda a, a natureza jurídica da atividade de direito civil do contrato, da obrigação trata a partir do fato de ser um aplicativo uma relação de intermediação é a mesma intermediação. Então é assim que os municípios criaram alguns deles as opções de criação de sub-item nas suas listas uma líquida benéfica para atrair investimento com a intermediação via plataforma digital mas dentro do item respeitando o item que olha para a natureza jurídica do Código Civil lá dos artigos 609 e diante 610 de agenciamento intermediação etc. Então acho que a gente não vai mudar a realidade, né? Oi, tia eu acho que a o Rio o arquiteto que fez a casinha eu em Viana e ele está fazendo no metaverso de Nova York é uma questão muito maior que o universo brasileiro Universo, seja municipal, estadual ou União Federal. Porque no momento em que eu tributo uma operação dessa, Nova York vai querer tributar, Viana vai querer tributar. E como é que vai ficar as relações internacionais? É uma questão muito frágil. Então, é, é, a apuração da reforma tributária é, é uma questão meio que definitiva para o Brasil. Mas aí a gente entra numa questão mundial muito maior, né? que a depender da circunstância econômica qualquer país vai querer tributar. É, eu acho que assim, é um O conflito só. de competência fica. É, é. só até é só. Intergaláctico. Né? Vocês estão me ouvindo? Eu não, me não, me sei. Amiga, não sei. sei. Não então, até voltando é. à minha apresentação. Eu acho que assim a gente tem é, diversos tipos de situações, aí, né? Eu acho que tem situações como foi colocado na pergunta anterior. Que o, o metaverso é um, é um instrumento para concretização de uma operação, de uma transação que já ocorre no mundo virtual e é refletida no metaverso, né? É, mas, por outro lado, eu também concordo, e aí na linha da, era esse o meu objetivo na primeira parte da, da minha apresentação, que determinados casos a gente não tem aí uma solução é, pelo menos a curto prazo, parece não ter uma, uma, uma solução para se definir é, em qual, pai, qual país, ou qual município, ou qual estado teria competência para tributar. E dessas, de todos os exemplos aqui que, que a gente escutou, é, estudou e discutiu e analisou, eu acho que essa das organizações descentralizadas é o exemplo mais. Uh, concreto, né? <laughs> de novo aí na contradição, o um exemplo concreto do mundo do mundo do metaverso, de que é muito difícil definir qual país teria competência, porque nesse caso uh, uh, os investimentos vêm de uh, diversos podem vir de diversos países, a fonte de decisão pode estar em qualquer lugar. Uh, os empregados podem estar em qualquer lugar do mundo, enfim, você tem uma descentralização total mesmo da atividade empresarial, é, então eu acho que tem algumas, algumas situações aí que, uh, pelo menos por enquanto, fica difícil uh, definir como, ainda que nós tivéssemos uma reforma tributária, como seria né, essa norma da reforma tributária para resolver esse tipo de conflito de competência, e aí eu acho que até fazendo um fechamento com o que vocês estavam falando, da questão que, que não é só uma questão tributária, né, é uma questão civil mesmo, é, e eu acho que esse exemplo é até parecido com o da aposta, e se essa essa organização descentralizada uh, incorrer em uma fraude, quem que, quem que vai poder ser é, processado? Quem, a indenização viria de quem, né, então não é nem uma questão tributária, é uma questão até de direito civil, uh. Uh. Então, era, era isso que eu queria colocar, só. Excelente, Thaís. é Perfeito. Comentário de fechamento. Alguém tem mais alguma questão? Bom, então, daqui a um tempo a gente se encontra de novo. <laughs> gente, muito obrigada. Eu queria agradecer imensamente os três palestrantes que deram aula aqui, sair muito mais, com muito mais conhecimento do que eu cheguei. Que hoje, muito obrigada por todos que vieram, os que estão em casa. E muito obrigada por terem aceitado o desafio, né? Porque realmente é um tema bem espinhoso, bem difícil e todos foram brilhantes, muito claros. Então, muito obrigada, uma ótima noite a todos e até a próxima. Obrigado.